Bom dia, mestre. A gente queria saber. Essa homenagem ela vem assim a fortalecer a gente, as nossas energias, né? O nosso trabalho também sociocultural que nós temos lá no Vale das Pedrinhas. Então, essa homenagem ela vem engrandecer o trabalho, vem nos fortalecer naquele momento, às vezes, da dificuldade, às vezes da falta do apoio, que você se sente um pouco para baixo. Então, esse tipo de homenagem assim é de muita valia para a gente, que eleva a gente lá em cima, né? Para a gente dar continuidade ao trabalho que a gente vem fazendo. E também são homenagens como essa, que a gente sabe que são homenagens sinceras, né? Quer dizer, nenhum de trabalhos sociais, culturais, como é aqui o trabalho do mestre de Camaleão. Então, dessa forma,
dessa forma, a gente se sente muito bem, muito melhor do que se fosse de alguma instituição, até governamental ou até privada, que na realidade poderia ter até outros interesses. Esse não, esse é uma coisa sincera de pessoas que na realidade homenageou a mim, homenageou ao trabalho do Centro Esportivo Caporambola do Rio Vermelho. Quer dizer, homenageou a todos os que ali fazem parte. Porque são pessoas que, quando olham um trabalho igual o nosso, é como se fosse um espelho, as pessoas se enxergam, né? Então eu acredito que por esse motivo eu fui escolhido a ser homenageado, né, nessa data. E qual é a impressão que o senhor leva desse trabalho, desse centro cultural, Casa Caporambola? Olha, eu na realidade já em outros momentos era para estar aqui, não foi oportuno por causa das demandas da gente do dia a dia mesmo, mas até por conhecer o Estinho Camaleão já a gente em outros momentos, então por conversar a gente já tem uma visão daquilo que se é o trabalho. Não é que aqui é o trabalho, é a cara do Estinho Camaleão, né? É um trabalho que com certeza engrandece muito aqui o Alto Coqueirinho, a comunidade daqui. É um trabalho muito importante e que deva ser preservado, que deva ter forças para continuar também, porque não é fácil. Nós sabemos que são trabalhos que sobrevivem sim, sem recursos financeiros. Então é um trabalho muito importante. E o que a gente pode sentir é se sentir bem, porque fomos bem acolhidos, bem recebidos, bem alimentados, né? E teve uma ótima capoeira, como nós estávamos conversando com o mestre Mozão Preto, né? A energia que estava na roda, que a gente é possível jogar de um dia passando para o outro, porque a energia está boa. Então são esse tipo de trabalho que a gente espera que prevaleça sempre na nossa sociedade e aí para o mundo afora. Obrigada. Boa tarde, mestre. Quem é o mestre do senhor? O mestre é o mestre.